Olá para você que nos acompanha ao vivo. Hoje é a 16ª noite de apresentação do Festival Eleazar de Carvalho. Festival que é muito tradicional aqui na Unifor, está na sua 21ª edição e hoje a gente confere o recital de pianos da turma dos alunos. Bom concerto! Thank you.
pessoal muito impressionante. E eu quero que todo mundo vá aqui para...